aí, minha gente. Já dei café da manhã pra mamãe. Dei café da manhã pro Luan. Fiz um lanchinho, mandei ele pra escola. E aí, eu tava comendo essas últimas bisnaguinhas que tinha nesse pacote. E quero deixar de indicação pra vocês essa marca aqui, ó. E esse modelinho de bisnaguinha. Ela tem esse fecho, esse sistema, né? Abre e fecha aqui. Que mantém a bisnaguinha conservada, né, por mais tempo. Gente, ela é muito macia. Você não tem noção do quanto isso aqui é gostoso. Eu tenho até outra dela, deixa eu pegar. Mostrar o pãozinho pra vocês, como que ele é. Ele é diferente, sabe? Ó. Tá vendo que ele é meio que um formato de um mini pãozinho mesmo? Deixa eu abrir esse pacote aqui. Isso aqui eu tô indicando pra vocês porque assim. Ela tem um gostinho diferente daquelas outras. Será que eu consegui com uma mão? Foi. Ó, tá vendo? Ó. Tá vendo que ela é tipo um mini pãozinho? Gente, e é tão macio, ó. Você aperta. Vocês terem noção. Isso aqui com manteiga, com. É, como é que é o nome? Requeijão. Ai, olha, sério, delícia. Delícia. Vou deixar aí pra vocês tirarem print. É esse modelinho aqui, ó. Muito gostoso, tá, gente? Tomando meu cafezinho com essa vista maravilhosa. Uma das poucas coisas que eu tenho feito para desfrutar da casa é isso, sentar aqui e tomar meu cafezinho pela manhã. Cronograma do dia. Vou tomar meu café aqui. É, vou passar um paninho na casa, dar um jeito. E tô querendo fazer um bolo. Mamãe pediu pra eu fazer bolo de churros. Ela ama meu bolo de churros. E aí, eu vou fazer pro café da tarde, mas eu já vou fazer agora pela manhã. Porque de tarde eu tenho que levar o Luan pro futebol. Ele começa hoje a aulinha. Vai fazer a aulinha no Flamengo. Pra quem não sabe, o Luan quer ser goleiro. Aí, depois que eu voltar de lá, eu tenho que gravar vídeo, conteúdo de comprinha. Então, eu vou estar com a minha tarde bem agitada. Eu vou aproveitar agora pela manhã e atender essas demandas da casa, sabe? Fazer o que dá pra fazer. Na medida do que der tempo mesmo, sabe? Tá que eu tô falando sobre coisas de serviço doméstico, né? E responder uma seguidora porque ela perguntou se eu não estava limpando a casa nova. E sim, gente, eu tô limpando a casa nova quase que todos os dias eu faço alguma coisa nessa casa. Só que, até porque eu cozinho, né? Vocês sabem que eu faço comida todos os dias. E agora eu tenho feito almoço e janta. Então, sempre tem coisa para fazer dentro de casa. Minha mãe. Ela fica ali às vezes no sofá e ela fala: Minha filha, você não para, você não senta. E realmente é assim: é um serviço invisível, ninguém valoriza, ninguém sabe. Sempre parece que você não tá fazendo nada, mas você tá fazendo um monte de coisa. E aí o que que acontece? Como o Lucas ele não gosta de fazer nada doméstico, aí ele foi e falou bem assim: Ah, a minha parte, né, na casa, de auxiliar na casa, eu vou pagar uma pessoa uma vez por semana para te ajudar. Então, tem uma vez por semana uma pessoa que vem limpar e ajuda muito nessa questão do mais pesado, como vidros, lavar um banheiro. Mas, basicamente, as únicas coisas que eu não preciso fazer é lavar banheiro e limpar os vidros. Porque isso eu consigo manter até a próxima semana que a menina que limpa aqui vem. É, mas do resto, tudo eu faço: lavo roupa. Faço comida todos os dias, lavo louça, limpo fogão. Todo dia eu tenho que passar um pano aqui nessa parte onde fica a sala e a cozinha, porque é tudo integrado. Então todos os dias eu passo pano ali. Eu só me abstenho mesmo de lavar o banheiro, basicamente, e limpar os vidros. Até aqui fora. Uma vez na semana sou eu que lavo, outra vez é ela. Quando não tem necessidade, eu não lavo. É, mas geralmente tem, porque ela vem. Quinta ou sexta, e aí da final de semana vem um monte de gente pra cá fazer churrasco, então chega na segunda eu tenho que limpar, não tem jeito. Mas já ajuda bastante, né? Claro, com certeza. É, como a casa é maior, né, do que o apartamento, é uma mão na roda ter alguém ajudando. Então, bora lá pra receitinha do bolo de churros. Lembrando que eu vou deixar as medidas, os ingredientes, tudo na descrição do vídeo, tá, gente? Pra facilitar. Mas no liquidificador eu coloco leite, óleo, os ovos. E aí eu coloco o açúcar e bato essa mistura. Depois de bater bem essa primeira mistura, eu já aproveitei e comecei a untar a minha forma e liguei o meu forno para deixar pré-aquecido em 180 graus. Para fazer esse bolo, gente, é interessante que você passe bastante margarina na forma.
É só untar com margarina, tá? E bastante, uma quantidade generosa de margarina, para que a cobertura não venha grudar. E aí depois é só você ir acrescentando a farinha de trigo, continuar batendo. Na forma, eu vou adicionar 2 caixinhas de leite condensado. Você pode colocar 2 caixinhas de leite condensado diretamente na forma. Vou adicionar aí 2 colheres de canela em pó na minha massa e acrescentar o restante da farinha de trigo. Acabou que eu preferi transferir a massa para um bowl, terminar de mexer ela e acrescentar 1 colher de fermento. Daí é só mexer delicadamente, despejar essa massa em cima do leite condensado e levar no forno a 180 graus por, em média, 45 minutos. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Terminei de lavar a louça, já parti pro meu almocinho, cortei uns filezinhos de peito de frango, espremi meio limão nele, coloquei alho, açafrão, páprica, um pouquinho de sazon, um pouquinho de molho mostarda e mel, e vou fazer eles empanadinho que o Luan pediu. E o almoço vai ser bem simples, tá, gente? Um arrozinho fresquinho, um franguinho empanado, e depois eu vou cortar uma saladinha. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Meninas, depois do almoço eu já fui dando um jeitinho na casa pra adiantar, pra eu não me atrasar pros meus compromissos na rua. Bati o sofá, fechei ele, porque vive aberto aqui em casa. O tal do sofá retrátil é um caminho sem volta, viu? Não sei se foi uma boa ideia trazer esse sofá pra cá. Mas enfim, aí eu resolvi trocar as minhas capas de almofada também. Coloquei umas limpinhas. Eu tô precisando mandar fazer uma lavagem nesse sofá, porque ele veio de lá do outro apartamento do Lucas, do jeito que tava, né, na mudança. Porque como a gente ia mudar, iria sujar do mesmo jeito. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.
You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored again? So if I play dead, everything that you did, that you said, I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. Dá pausa aqui pra mostrar pra vocês a paz dessa casinha. Gente, eu confesso do fundo do meu coração que foi contra a minha vontade esse sofá do Lucas vir pra cá. Eu preferia que viesse o meu, por dois motivos. Meu sofá, ele é mais slim, né, do que o do Lucas. E ele não tem essa parte aqui do retrátil, que eu particularmente não gosto, mas é um gosto meu, uma opinião minha. E o meu também é cinza, e esse dele aqui é meio que... Aí voltando aqui, eu preferia o meu sofá, que ele é cinza, eu acho que ia combinar mais com o painel, enfim. Eu preciso também mandar limpar esse sofá aqui, preciso mandar limpar as cadeiras, mas é uma ideia minha, porque como esse sofá e essa mesa foram comprados em uma loja cara aqui na minha cidade, e tem pouco tempo de uso, né? Tem um ano aproximadamente de uso. A minha ideia é desapegar, né? Vender, anunciar, vou mandar lavar direitinho e vou anunciar sem pressa, sabe? E aí eu tenho a intenção de vender e comprar outro sofá que tenha mais a ver com a casa, um sofá mais moderno. Que seja confortável também, porque o Lucas gosta de deitar no sofá. Esse sofá vive aberto. Hoje que eu fechei ele para dar uma limpadinha aqui. E pretendo trocar a mesa também. Porém, eu queria muito comprar uma mesa de 6 lugares. Tá vendo o espaço que eu tenho aqui? Comporta até uma mesa de 6 lugares. Mas eu ainda estou na dúvida. Por quê? Porque aqui tem essas 4 bancadas de apoio. Então, querendo ou não, uma mesa de 4 e ali, eu consigo acomodar 8 pessoas sentadas. Mas eu tenho muita vontade de ter uma mesa de 6 lugares para sentar mais gente na mesa, sabe? Aos domingos, colocar mesa de café da manhã. Eu quero começar a trabalhar isso aqui em casa. E aí eu tô na dúvida ainda, mas eu tô dando umas pesquisadas sobre essa questão de mesa. E eu quero uma outra estética, porque essa daqui não combina com o restante da casa em si, sabe? Ali tem a bancada de metal preto, enfim... A única coisa que tá combinando com essa mesa é essa mesinha aqui lateral. Que eu ainda comprei pensando nela, sabe? Mas com o restante não tá conversando. Mas enfim, tô vendo ainda. Aqui nessa bancada também eu tô muito em dúvida do que eu deixo aqui, do que eu tiro. Já montei bandeja, já tirei. Aí deixo os negócios de remédio ali, porque aqui nessa casa todo mundo é bem normal, graças a Deus, né? Aqui a fruteira e aqui meu porta-pão, que é Nárnia, ó. Tô escondendo tudo aqui dentro, manteiga, pãozinho, papel toalha, porque eu tô sem aquele negócio de colocar. Enfim, tem muita coisa que a gente vai adaptando, né? Mas estou pensando em voltar com a minha bandeja aqui, pra deixar a garrafa de café nela. Porque eu tirei a bandeja e coloquei lá fora. E aí aqui eu coloquei esses potes que ficavam naquela bandeja. E ficou esses daqui. O quê? Você não tá gostando dos cookies. Ah!
Bem lembrado. Gente, esse negócio de clique aqui. Eu acho que eu já até falei, Luan. Não é de Deus não, tá? Esse negócio de clique. Olha esse aqui, principalmente esse aqui, que é vidro. Olha a situação que fica. Pra poder abrir esse trem. Nossa, sinceramente, quem tiver... Aqui, Luan, você não jogou fora, não? Quem tiver fazendo aí armário, não inventa moda desse negócio de clique, não, gente. Se quiser ele, assim, sem puxador, que eu prefiro, particularmente, sem aquele perfil, né? Coloca, faz ele... como é que fala? Cava. O nome é puxador cava. Assim, vale muito a pena... fazer esse tipo de puxador, porque isso aqui, negócio de clique, tá por fora. Confesso pra vocês, se fosse assim, minha casa, eu tô por um triz de mandar colocar aqueles puxadorzinho que não fecha. Diferente, sabe? Aqui, pra conseguir abrir, porque eu até consigo, mas assim, fica muito rente pra abrir sem fazer o clique. Aí tem hora que dá uma machucada na minha unha, se eu vou com tudo. Enfim, tem uns que dá defeito, ó, por exemplo, esse aqui. Tá com defeito, aí tem hora que ele não vai. Ai, gente, ó. Nossa senhora, não é uma boa ideia. Não é de clique. É, mas também tá só os dedos, né? Será de quem? Ó, um monte de sujeira. Não dá pra ver porque eu sou baixo. Ah, é seu dedo. Vou almoçar agora, gente. Me ajeitando agora pra ir pra academia e levar o Luan no futebol. Gente, dá pra acreditar que é o Luan. É o Luan. Meu Deus, o menino cresceu, gente. Alongando. Não dou conta. Ele quer ser goleiro, tá, gente? Só um dele ser goleiro. Bonitinho, mamãe. Eita, minha gente, que dia corrido. Acabou que eu nem falei com vocês. Direito, né? Já acordei, fui fazendo as coisas, fiz bolo de churros. Acabou que eu nem mostrei o bolo de churros pra vocês, por quê? Não sei por quê, na hora que eu fui desenformar, o doce de leite não saiu inteirinho, ele ficou no fundo da forma. E eu já faço essa receita há muito tempo e sempre sai. E eu fiz com leite moça, das outras vezes eu fiz com piracanjuba. É, eu acho que foi piracanjuba. Dessa vez eu fiz com leite moça e ele ficou lá no fundo da forma. Não sei se eu não untei direito, né? Porque tem que passar bastante margarina quando faz assim. Mas aí acabou que eu nem filmei. E tive que sair na correria, levar o Luan pro futebol. Voltei, já me ajeitei, gravei vídeo. Essa bagunça aqui na minha cama é por conta disso, ó. Eu queria aproveitar o restinho de iluminação, de luz natural, pra poder gravar conteúdo de comprinhas pra vocês. Gravei Shopee e Shein. Mas é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.